Sabe por que que você não pode contar comigo? Como homem, Marta. Porque há muito tempo eu não vejo você como mulher. Ouviu bem? Há muito tempo. Pense nisso antes de jogar a culpa só em mim. O Francisco está em casa, Mônica? Não, senhor Alex, ele saiu com o Sérgio, foi para o Cantagalo, para a aula de natação, e eles iam ficar por lá mesmo para aproveitar as férias do menino. Obrigado.